Marisa Monte acaba de se retirar aqui. Parabéns pelo prêmio. Mano Mahler deu uma voltinha no carrossel ao lado de João Gordo ali pra homenagear a galera ali. Homenagem do grande mestre. Aí, ó. Como vai? Tudo bem? Aí, João. Tranquilo. Gilberto Gil, Chico Science, vocês, quando que pintou essa parceria? Me conta, já fizeram alguns shows em Nova York? Fizemos um show em Nova York. Eles, o Zumbi, Nação Zumbi e Chico abriram. Depois eu fiz a minha parte. Foi no final, lá no meio da minha parte, eu chamei o Chico e a gente fez um improviso maravilhoso, extraordinário. Um dos melhores momentos de palco em toda a minha vida. Foi uma coisa memorável. Eu fiquei, eu falava com ele depois. Eu tenho gravado esse trechinho, vou mostrar para ele um dia desse, estava falando para ele. Os momentos mais bonitos, assim, de energia, mais, porque foi improviso mesmo. Eu ia inventando as coisas na hora, ele ia inventando as coisas na hora, e a gente foi fazendo. Foi uma coisa linda. Foi a primeira e única vez que nós tínhamos estado juntos. Aí aqui vocês da MTV nos chamaram para a gente ficar, fazer esse número juntos aqui. A gente veio, foi maravilhoso. E pode pintar ser uma parceria, de repente, em um disco, Nação Zumbi, Chico Science, pode Gilberto tudo, Gil? Pode tudo. Já tá rolando. Já foi, já tá rolando. Então. Quer saber assim, Chico, o que vocês fazem é MPB também ou não? É uma mistura, uma miscelânea musical. Nós fazemos um monte de coisas, assim, somos garotos que gostamos de pensar, de ter ideias. MPB, Maria Pedro Batista. Pode escrever, por aí vai, assim. E gostamos de fazer, assim, muitas histórias, gostamos de fazer a nossa história, como esse blusão aqui, ó, que tem esse chip aqui, pá. Você pode conectar com a sua rede neural agora. Então, é legal isso, assim, estamos tranquilos, independente de ser MPB ou não, estamos fazendo ideia, estamos fazendo coisa legal. Perfeitamente. Grande prazer de recebê-los aqui. Chico Sainz e Nação Zumbi, um dos grandes valores da música popular brasileira. E Gilberto Gil também nos honra muito com a sua presença aqui. Grande mestre, venero você, meu velho. Obrigado. Sinceramente. Obrigado pelo convite. Até outro dia. Obrigado você pela presença. E vamos agora a um briquezinho. Daqui a pouco a gente volta. Primeiro Video Music Brasileiro, Video Music Awards Brasil. Vá lá.